Olá, meus amores, tudo bom? Bem, hoje a gente vai dar uma saidinha. Eu vou aproveitar esse dia lindo, porque por mais que esteja em novembro, por mais que teve uns dias bem cinzentos, hoje abriu o sol, tá lindo. E eu vou levar vocês, estou indo para Stuttgart. Estou aqui na parada de ônibus esperando. E vamos comigo para ver, tá bom? Se você não me conhece, eu sou a Hannah do blog LinkedIn Girl e do canal LinkedIn Girl. Seja bem-vindo e se inscreva no canal para receber tudo de primeira mão. Ai! Então, bora passear comigo? Oi, gente, acabei de sair da lojinha de 1 euro, né? Porque vim aqui em Stuttgart e não vim nela, não vim. Então comprei umas coisinhas e vou mostrar vocês no final do vídeo. Ó, gente, aqui já estão montando para a feirinha de Natal. Aqui em Stuttgart, que já tá pertinho de começar, o ano passou voando. E aqui é a praça da Königstrasse. E olha como o tempo tá lindo. É bom aproveitar enquanto não vem o frio, né? Então, bora continuar andando. Cheguei em casa e eu não consegui gravar mais para vocês porque eu tava gravando no meu celular e de repente a bateria ficou toda cheia. Então, eu não pude filmar tudo, tudo, tudo. Mas eu filmei um pouquinho da loja de 1 euro. E a nova loja, que eu acho que inaugurou esse mês, ou foi o mês passado, em Stuttgart, na Königstrasse mesmo, que é a rua principal de comércio, que é a TK Maxx. Ó, TK Maxx. Gente, essa loja, assim, eu sou uma pessoa que eu gosto de economizar. Mas essa loja deixa você doido, porque ela é um outlet gigante de todas as marcas e tem para homem, para mulher, criança e casa. Gente, quando eu subi e vi as coisas de decoração, eu fiquei louca, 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 mas eu não me deixei enlouquecer. Assim, eu sei o que eu tô precisando no momento e eu gosto de pesquisar bem os preços antes de comprar. Tem muita coisa em conta, sério mesmo. Mas esse mês não deu pra eu fazer a festa que eu queria fazer lá. Mas eu consegui o que eu tava procurando há muito tempo, que era uma bota que eu posso usar agora no inverno. E assim, que fosse boa, né? E assim, o preço foi em conta, foi 25 euros. Foi essa bota aqui, da marca Tamires. Não, é da marca Tamares. Tamires, da marca Tamares. Aqui na Alemanha, essa marca é boas, assim. Eu não sou muito de marca, mas eu fui pela qualidade, na verdade, da bota. E o principal foi a única bota que eu achei rasteira.
Porque esse ano eu, como vocês sabem, se você me acompanha já pelo blog, eu machuquei meu pé. E o que aconteceu? Eu quebrei um tendão. Então, eu posso usar salto, não tão alto, mas não no dia a dia. Então, como eu sou uma pessoa desastrada e tudo, eu evito usar assim salto, sabe, no dia a dia. E principalmente no inverno, quando começa a nevar, aí neve, salto e eu não dá certo. Então é melhor rasteirinha. Então essa foi assim, eu amei. Dentro ela tem pelinhos. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? Ela é tipo um camurça, tem uns pelinhos dentro. E foi muito boa. Bem, nessa loja foi isso. Então, assim, eu indico muito se você gosta assim de uma coisa mais de qualidade e até mesmo marca. Se você faz questão de marcas, essa loja ela tem um preço muito, muito, muito bom. E é isso aí. Na Königstrasse. E comprei também lá esse daqui, ó. Um chocolate de conhaque pra dar de presente. Nunca se sabe, né? Então a próxima vai ser as comprinhas que eu fiz na lojinha de 1 euro. Eu já fiz um vídeo aqui dentro da lojinha de 1 euro e tudo. Ela é na Königstrasse também. Se você estiver em Stuttgart, você vai direto em direção ao Shopping Gerber e ela é da frente. Então, é uma lojinha que, cara, é muito boa porque você consegue encontrar de tudo e por 1 euro, né? Então, eu que gosto de economizar, né? Agora que eu estou assim botando, decorando a casa, né? Tô mais me preocupando com isso. Então, pra mim, eu fiz um pouquinho de festa lá. Eu comprei dois quadros assim, de mesmo tamanho. Ele é todo de vidro com esses ganchinhos de metal e ele pendura na parede, porque eu quero fazer um tutorial com vocês para o meu escritório. E se você não tá no canal, se inscreve que você receberá de primeira mão todos os tutoriais, vídeos, tudo que eu faço aqui no canal. E também me segue lá na página do Facebook, do blog, porque tudo que eu posto no blog, que eu posto no canal, eu posto no Facebook. Então, todas as redes estão interligadas. Então, comprei uma peneira, porque aqui em casa não tinha. E sempre bom, né? Fazer uma tapiocazinha. E essas peneiras assim de metal eu adoro. Porque no Brasil eu tinha de plástico. Tipo, a de plástico é boa, mas com o tempo ela vai se desgastando e quebra, né? Comprei um, acho que o nome disso é fouet. Se eu tiver errada, vocês me digam aqui embaixo, que também não tinha aqui em casa. Aí comprei esse aromatizador, comprei de sândalo porque eu amei esse cheiro. Eu já tinha comprado na última vez. Olha, de louro. Então, para quem é brasileiro e tudo, que gosta de fazer um feijãozinho, uma lentilhazinha, botar uma folhinha de louro, ó, dá aquele toque especial. Comprei fitas, essas fitas aqui, ó, pra fazer os presentes, né, do Natal. E uma barra de cereal. Mas a barra de cereal não é 1 euro. Eu comprei junto com a bebida que eu já tomei. Então, os dois, cada um era 50 centavos. A última loja, né, que eu comprei, né? Adivinha? Primark. Assim, como eu já disse, tanto essa TK Maxx como a Primark são lojas que você tem que saber o que você quer para você ir com foco no que você precisa, porque senão, minha amiga, meu amigo, você cai na perdição. Você vê que é barato, realmente é muito barato, e você quer comprar tudo, mas não dá, né? Porque quando você vê o orçamento e depois
O seu cartão de crédito tá no vermelho. Aliás, sua conta tá no vermelho, seu cartão de crédito, né, já tá lotado. Então é melhor você dar um freiozinho de mão, que é o que eu faço. Então eu tava precisando de pule, de pullover pra o inverno e tudo. Aí, o que é que acontece? Você chega lá, ainda tem preços reduzidos. Então eu comprei algumas coisas que são úteis. Esse aqui foi um pullover. Não dá pra ver muito roupa assim, né, mostrando. Mas ele tem, ó, atrás ele tem esses brilhantezinho. Eu comprei dois do mesmo modelo, porque tava 7 euros. Então eu comprei esse, que é um vinho. E comprei o azul marinho, que também, ó, é da mesma coisa. E atrás tem um detalhe. Aí comprei esse daqui, que é um rosinha. E o detalhe dele é aqui em cima. Também é bem bonito. Comprei essa necessaire que tava 2 euros. De 4 tava 2. É linda ela, ó. Por dentro. E comprei esse cinto, estilo náutico. Muito bonito, ó, a fechadura dele assim, dourada. Que de 4 tava por 1 euro. E comprei lingerie, mas eu sou uma pessoa tímida, eu não vou mostrar. Eu só sei que tava de. É um conjuntinho que no Primark tem, que é a calcinha e o sutiã. Normal, esse conjunto é 6 euros, que já é um preço bom. E quando eu fui lá, tava 3. Então o que foi que eu fiz? Comprei dois conjuntos pelo preço de um, na verdade. Então é isso, gente. Hoje foi meu dia de folga. Eu tô fazendo um trabalhozinho. Eu consegui um trabalho de ajudante em uma loja aqui para o Natal, né? Aos Hilfe. Então assim, por isso que eu não tô tendo muito tempo, mas mesmo assim, quando eu tenho tempo, eu corro pra ver algum conteúdo pra fazer pra vocês. Eu prometo que o próximo vídeo vai começar a série de reforma aqui no AP, porque assim, eu quero esperar um pouco pra fazer todos os vídeos sequenciais e o meu apartamento. Assim, ainda falta algumas coisas que tem que fazer, principalmente móveis, porque como a gente começou do zero, né? Então a gente não tinha tudo. Então a gente começou a pesquisar, a comprar, então aos poucos aqui o apartamento vai tomando forma, entende? Mas quando ele tiver todo prontinho, aí eu faço um tour completo. Mas a série da reforma no AP vai começar do zero, como a gente pegou ele, como foi a gente pesquisar aqui na Alemanha, como a gente conseguiu entrar e tudo, por que que a gente alugou esse, por que que a gente tem que fazer reforma. Então, se você quer saber disso tudo, dessa série, se inscreva no meu canal, né? Aqui, eu acho que é aqui, eu não me lembro qual é o lado, mas eu tenho certeza que você tá vendo o botãozinho vermelho aqui. Você clica e se inscreve, porque você vai receber tudo de primeira mão: o Instagram, Snapchat, a página do Facebook e o canal e o blog. Tá bom? Tô esperando a sua visita, a sua presença para fazer parte do nosso grupo, tá bom? Um beijo!